Boa tarde. Estamos aqui no feirão de carros usados. Aqui eu tenho esse Santana, ele é completo, porque ele vem com as rodas já, com os bancos, por isso ele vem completo. Vamos dar uma chegada mais pra cá. Você que está em casa, aproveite essa promoção, hein? Esse carro aqui, ele pode ser vendido até em 36 vezes. Pode vir falar com ele. Né? Agora vamos falar com o proprietário do veículo. Fala pra nós quais são. Não vai. Olha o som, ó, sonzeiro, hein, completo. Olha lá. Pode ver que tem 1, 2, 3, 4, 5 cornetas. Ó. Beleza. Ó, cadê o CD? Agora a gente vai mostrar a potência do som. Pega o CD lá. Sonzeiro, hein? Pode ver que ele é automático. Se você fechar a tampa, ele abaixa o volume. Se você abrir, ele aumenta. Se fechar, olha a potência. Assim, ó. Dá um close. Dá um close. Nossa, tá tirando. Mais um. Nossa, muita potência, ela vai bater. Não tem CD que aguenta. Dá dois. Ergue o som aí, Mário, ergue o som aí. Olha o drama, hein? A capinha, pera começar o som, você coloca a capinha. Cheio de CD, cadê o disco de vinil? Você pode observar sonzeiro, hein? Conjugado ao carro. O que é conjugado? Entendeu? Feito né, lá no Paraguai, importado da China, hein? Importado da China. E pra caber espaço, você pode observar que os subs estão lá atrás. Ó, lá parece que não tem, mas aí se for observar, tô vendo nada. Você vai ver que o sub tá lá. Olha lá, viu? Ó, sonzeira. Olha lá. Agora vai ter, ô Mar, deixa eu rolar. Olha os apresentadores. Dançando quadrado. Duas minas. Olha o macaco. Matheus, filma aqui, eu quero aparecer. Pera aí que eu vou entrar, ó, cinegrafista. Filma aí. Filma aqui, mano. DJ Rodrigo Campos, roteiro oficial Locusom.com.br. Ui. Espera.